Raiz de Fragmentos é uma viagem ao território mental, é uma obra de reflexão aonde eu, não de uma forma linear, escolho pedaços da história, assuntos do Brasil, fragmentos, né, que acho que são importantes estar expondo, discutindo, enfim, fazendo uma reflexão dentro desse trabalho. Então, na verdade, são fragmentos das raízes de um país como o Brasil, que, para mim, de uma certa forma, é um país que tem uma dualidade muito grande, né? Então, quer dizer, eu sempre pensava que essa dualidade era somente uma coisa da formação do Brasil, mas hoje em dia eu já penso que o brasileiro também sofre, né? O cidadão brasileiro sofre dessa dualidade. Então, é uma obra onde existem várias coisas muito interessantes. Por exemplo, eu desenvolvi ela no período de 2012 a 2015 aqui no Brasil. E toda vez que quando eu voltei a trabalhar, uns 4 anos para cá, comecei a voltar a fazer alguns projetos de instalações e projetos com grupos de pessoas com um cunho social muito forte, eu comecei a preparar essa exposição, refletindo e pensando o que é esse Brasil no século XXI, né? Uma das coisas interessantes é que eu pego a terra e ela misturo ela com cimento, faço um preparado dessa textura, né, e aplico no próprio papel, na própria tela, como se pegando a sua própria terra, né, e usando aquilo, digerindo, né, a sua própria terra, a sua própria raiz. Então, assim, todo esse trabalho ele está carregado com essa textura, né? E aí ele vai de uma forma assim, a outra parte, o subtítulo, uma viagem ao território mental, é essa reflexão que eu vou fazendo. Da onde eu faço essa reflexão? É algo bem interessante, porque um conceito que eu estou usando é do exilado voluntário. O que, que significa? Eu viver fora, né? Eu já estou há 20 anos no eixo de Nova York, nos Estados Unidos, e nessas idas e vindas, refletindo e entendendo como que o mundo se movimenta por um outro país e como eu tive que virar o outro também. Por exemplo, eu fui entender o que era ser um latino no contexto dos Estados Unidos, vivendo lá. Até então, quando eu estava no Brasil, essa reflexão ou essa situação nunca tinha acontecido. Então, assim, deixa você, de uma certa forma, muito aguçado, né? No que você tem de bom, o que você não tem. E eu comecei a sentir, depois de 2008, um peso muito grande na minha alma, né? Na minha consciência. Eu falei, eu estou precisando voltar a falar do Brasil. E aí eu começo a ter umas conversas novamente com o George Preston, encontros também com o Emanuel Araújo aqui no museu. Depois o Emanuel foi para os Estados Unidos receber um prêmio. E nessas conversas do que é o Brasil, o que é os Estados Unidos, o que está acontecendo no mundo, começa a nascer esse desejo, a formação dessa obra, que é feita aqui no Brasil, no estúdio aqui em São Paulo, entre viagens do Xingu, da Amazônia e para outras partes do Brasil, a formação de todas essas obras. Então, para mim, essa exposição é muito especial, porque ela está num museu que eu acho importantíssimo para a contemporaneidade brasileira, né? Um museu que fala da raiz, de toda a dimensão da raiz brasileira, com uma integridade, com um trabalho muito sério, e trazer isso, né? Como o Mário Pedrosa já dizia, ser primitivo é ser contemporâneo. Então, eu acho que eu estou feliz de ver isso acontecer aqui e de estar podendo trazer essa reflexão através dessa obra como um todo para esse espaço aqui no Ibirapuera, né, que é o Central Park do Brasil, né, de São Paulo. Tem todas essas nuances, né, e para mim, que nasci aqui na cidade de São Paulo, está sendo algo muito interessante. Eu acho que, de certa forma, nessa exposição, acabo tocando em obras importantes. Por exemplo, o Vale da Capivara é uma obra onde acabaram de fechar o Vale da Capivara, eu acho que há um mês atrás. Aquilo é talvez o espaço arqueológico do Brasil e com certeza um dos
espaços do Novo Mundo mais importantes para entender como o homem chegou aqui, né, dessa transição da África para a Austrália, para o Brasil, né? Então, assim, são coisas que, de uma certa forma, parece que o brasileiro não quer ou não consegue ou ainda está em conflito de como preservar a sua memória, de como entender todas essas nuances. Para fechar essa ideia do exilado voluntário, né? Essa questão de você se pôr numa condição para poder se entender como um todo, para abrir o mercado, a possibilidade para a expressão de um artista na comunidade global, né? Refletindo sobre esse assunto, é muito importante a gente entender a nossa raiz. E para construir o diálogo dessa posição, eu escrevi essa frase que está aqui na parede, onde eu falo: trabalhando na recuperação do inconsciente voluntário, reconstrua a história, a memória perdida, mas cheia de referências, símbolos e signos. Através dessa jornada eu recupero a minha identidade, primeiramente de cidadão brasileiro e depois cidadão global. Essa questão da memória perdida é uma pergunta, né, que eu falo: será que o brasileiro tem essa preocupação da sua memória, da sua história? Até onde isso é importante nesse momento para a gente, né? I like this painting very much, Sertão Iluminado. It's a representation of the suffering in the Sertão and the harshness of the terrain. I like this representation because, unlike other artists who might choose to show several people looking like they're starving or hungry, he just uses one foot to symbolize the searching, the wandering, the viajem for something better. And the tree that springs from this searching foot, nude, with no leaves. And yet there is something mysteriously beautiful on the other side of this painting. Again, here we have a representation that is symbolic. It's a signal, it's a sign. The negrero, o buque, the navio, the esclavos. We have seen many of these illustrations going all the way back to Hugendis and the Bray of people packed in a ship. What I think is good here is more the evocation of the situation. The mast of the ship, which at the same time is shaped somewhat like a boat. The sense of a ship moving in the darkness. The cargo of human beings. So, again, a representation, a thought about a time in Brazilian history. But remember, above all, it's a painting. Above all, it's a painting. And by that, I mean it's a form that speaks to the truth more than the narrative that you're reading into it. Meditation.
this such an interesting pose because it reminds me of Rodin's thinker. It reminds me of the Kalunga, of the Chokwe and the Benelalua people in the Congo. There's this figure that sits with one knee up and ponders. And I can't help but thinking that in some way this is a comment on the unanswered thoughts of Brazil. This is, to me, Brazil meditating over itself, all of the complexities and the confusion and the richness, the dilemmas, and the obviousness on the one hand, and then the mystery of it all. Cerro de Capoeira, this is an archaeological zone. This is Penteado's homage to the Aboriginal people, the Aboriginal painters of Brazil, who left us many paintings on the walls of caves, not only in Brazil, actually, but in Argentina, in North America. And the style here is one in which he mixes his contemporary expressionistic style with some of the linear devices that these ancient Americans used. And we hope that something like this maybe stimulates people to visit those sites and pay homage to these ancient Americans. Bem, a exposição Duda é um artista brasileiro que mora nos Estados Unidos e nos deu o prazer dessa mostra aqui no Museu Afro-Brasil em São Paulo. A obra dele é uma obra que beira a uma expressão surrealista, né? E ao mesmo tempo surrealismo no sentido da busca de um sentido, ou melhor, de um sentimento, um sentimento que extrapola a lógica das coisas, né? Então, nesse sentido, a obra dele tem uma pujança, tem uma vitalidade e uma busca interminável desse inconsciente, né? Que está no inconsciente coletivo das coisas, das pessoas. E ele busca isso com a maestria, com essa ideia de luz, de sombra, de pretos e brancos, de claros e escuros. Então, a obra dele também está construída com uma linguagem gráfica, né, onde esses pretos fazem com que ela se realize dentro dela mesma. Então, ele é um artista muito interessante, muito original, e nós saudamos o Duda pela sua capacidade e pela sua inventividade.